Oh,
tirar foto. Você viu que estava escrito ali no letreiro? Eu sou o sapo, mas adoro uma perereca. Ai, meu Deus, essa escada. Só um minuto pra entrar no copo. Perdi lá no meio do 15 inferno, eu tava lá na... Eu fiz dizendo que era 20 caminhões. Paciência, ficou por lá mesmo, né? Será que vai chegar mais ou não?